gente, eu e Madalena, estamos hoje indo conhecer uma família e vamos pela primeira vez no sítio deles. O endereço que nos foi passado é um endereço que eu nunca fui até o local, fui próximo, mas não fui até o local. De maneira que nós vamos dar uma passeada, vamos conhecer mais uma família abençoada, uma amizade que começou de um jeito até interessante, pessoal. Foi uma amizade que começou através de uma oferta se eu queria comprar alface. Enquanto eu aguardava a Madalena buscar uns tecidos que ela havia comprado, aí a pessoa... No centro da cidade. É. Foi onde que começou a amizade. E isso é muito bom para nós, né? Vamos conhecer juntos. Daqui a pouco estaremos juntos lá. Se Deus quiser, tudo vai bem. Vou dar uma paradinha aqui bem rápida e já vou continuar o caminho. Bom, pessoal, eu dei uma paradinha aqui para me acertar um gimbal que nós compramos. Madalena vai aprender a trabalhar com ele, né, Madalena? Estica o braço, fazendo favor, bem. Agora acerta o teu rosto dentro do quadro que tá fora. Tudo lá, bem. Tudo com a mão direita. Aí, ó. Pronto. No começo apanha um pouquinho, é normal. Depois pega o jeito. Não tá gravando. Aperte para gravar. Aperta lá para gravar, bem, porque não tá no Bluetooth. Então, pessoal, agora, como nós estávamos falando, eu dei uma paradinha ali para a gente poder começar a gravar. Nós compramos um gimbal que está na mão da Madalena e temos que aprender, né, Madalena? Temos que aprender. Né? Eu tô com essa blusa de frio porque tá frio aqui mesmo, viu, gente? Estou apanhando aqui. Tá um frio aqui que, olha, vou falar uma verdade. Eu estranho o frio, e não gosto. Já me deu até calor, só de pegar no gimbal aqui pra prender, já me deu calor. Tô nervosa. Bom, agora eu vou pegar o meu caminho pra esquerda, pra mim pegar o asfalto principal. Que o nosso caminho agora, gente, é um caminho de um lugar que eu já fui próximo lá. Eu nunca fui lá, exatamente. Já fui próximo com a Madalena. Agora eu vou tentar ver se eu consigo acertar o caminho, que é uma família nova, como eu estava falando para vocês. Estamos saindo então de Limeira, sentido Mojimirim. Mas nós vamos entrar antes, bem antes de Mojimirim. E a Madalena está ali agora, aprendendo, né, Madalena? Né? É, agora vira para o seu lado. Está virando para mim. Aí, estica o bracinho, abaixa um pouco o gimbal, aí, vira um pouquinho mais pro seu lado. Aí, tá bonito na fita? Você tá saindo fora do... Aí, ó, agora você, devagarzinho você chega lá. Hoje é domingo. Direita, esquerda, tem uma dificuldade. Hoje é domingo. É difícil. Na parte da manhã a gente vai à igreja. Fizemos uma exceção hoje porque recebemos um convite que nós aguardávamos, mas não para hoje. Aí o convite veio, aceitamos o convite e estamos indo lá. Nesse caminho que estamos fazendo, a gente está passando ao lado de algumas empresas que faz peças, inclusive, para a nossa van. Para a nossa van. E depois distribui para o Brasil inteiro. Agora, Madalena, vira ao contrário. Faz com que a leitura seja para frente. Eu faço isso. Tem que desligar. Não, aí, vê se funciona virando lá. Não, não precisava. Aquela setinha lá para virar. Não tem? Não tem a setinha para virar para frente? Não tem, só quando desliga. Só quando desliga?
vendo aí agora, ainda tem muita plantação de cana na nossa região. Mas do jeito que eu estou observando aqui, não vai demorar muito, as indústrias vão começar a tomar conta. Desse lado também tem. Tá, já foi colhido. Aqui está preparando. É, foi colhido, é verdade, foi colhido. Então fica assim, pessoal. Vamos gravando para vocês, aos poucos, até a gente chegar lá. O pé de pé amarelo, que lindo. É, agora é a época da floração dele, né? Florescem as cores amarelas. Exatamente. Agora nós estamos na estrada de terra. Essas florzinhas já vai pegar. Você tem que chupar o pé. Vamos andar um bom pedaço de terra aqui. Tem um carro lá atrás de mim que estava colado na van. Por conta da poeira já ficou lá longe. E é o rio, está muito seco. Estamos num pedacinho de asfalto. Vamos ver até onde esse asfalto vai. Como sempre, a nossa esquerda ainda continua preparação de plantação de canas. E o nosso álcool caro. Já falei isso uma vez no vídeo passado. Somos o maior produtor de álcool, me parece que do mundo, se não me foge a memória. E o nosso álcool é um absurdo. E lá vamos nós aqui andando. Ah, tem um senhor ali com a enxada na costa, com um cachorrinho Blue Heeler do lado. E não dá pra mostrar tudo, né? Mas é, de fato não dá. Seria gostoso, tão bom. Muito bonito de ver, apesar de estar muito seco, mas a natureza sempre é bonita. Aproveitando, eu gostaria com a Madalena de pedir para vocês que não são inscritos no canal, estão chegando agora, nos ajude aí se inscrevendo, pessoal. Isso abençoa a gente, abençoa vocês também, que a gente pode buscar material para vocês e para nós também. Nós vamos conhecendo pessoas, vocês vão conhecendo junto com a gente. A nossa família vai crescendo cada vez mais. Aqui tem uma capelinha. Eu acho que é. Por conta da pandemia, nós deixamos de crescer. É uma capelinha, deixa eu ver se é uma capelinha. É uma capelinha. É uma capelinha. Há uma coisa que eu gostaria de falar pra vocês. Eu tô aqui do lado. Tem os motoqueiros ali. Aqui do lado tem um pessoal ali. Estão empinando moto. Eu vou até gravar, faço questão de gravar. Porque eles estão usando, sabe o que, pessoal? O que era pra ser o nosso aeroporto. Deixa eu dar uma paradinha aqui rápido. Sobe lá em cima do carro. É, eu vou gravar ali para vocês verem. Olha, pessoal, ali era para ser o nosso aeroporto. Só que devido política ou coisa nessa linha,
não deu continuação no trabalho. Então o que que acontece no dia de domingo na parte da manhã? O pessoal vem de moto aqui, ó, e simplesmente aproveita e fica empinando, né? Aprendendo a empinar, como aquele ali, por exemplo, ó. Ele se reúne e vem pra cá. Melhor do que na cidade, né? Pelo menos aqui, se eles caíram ou coisa nessa linha, não tem tanto problema. Vamos seguir aquele lá. É, o camaradinho é bom, hein? Nessas horas que eu uso a minha câmera de ombro, porque se eu ficar nessa distância aqui, eu consigo focar bem e gravar bem para vocês. O dia hoje está fechado para chuva, mas não está chovendo. Tá bom então, pessoal? Gravei um pouco para vocês aqui. Bom, estamos continuando aqui mais um pedacinho de terra. O asfalto foi bem pouco, mas ajudou bastante. Inclusive a barulheira aqui atrás é que nós estamos fechando o carro, então é normal. É, as coisas estão meio soltas ainda. Tem ferramenta aqui no chão. Passar um filme e no filme tiver poeira, ah, é impressionante, existe até um nome para isso. Ela tem que rapidamente sair de perto, ou sei lá como é que ela faz, né? Você faz, Mané? Quando você vê um filme que tem poeira, o nariz seca. O nariz dela seca. Eu nunca vi uma coisa dessa, mas eu já vi falar que é possível mesmo. Você não vai chamar isso? Existe um nome para isso. Boys? Ah, não, ele é Boys. Eu confundi as bolas.
Borges e Góis é bem diferente. Por um lado, olha o tucano, passou um tucano ali. Ai, eu vi, você falou lá no chegar. Olha ele ali, gente, ó. Achamos fácil. É na beira da estrada. Olha, tem uma pequenininha lá, que gracinha. Ó, tem uma horta. É, o lugar aqui é muito agradável de se Bom ver. Bom dia! Olha aqui, gente, peixinho. É lambarizinho, né? Lambarizinho. Tá uma delícia, já peguei uma aqui pra provar. É, meu marido vem. Olha aqui, ó, sequinho, tá uma delícia. A dona Cecília que fritou ali junto com a filha dela. Olha aqui, tá fritando mais. Sequinho. Uma delícia. Fora as outras coisas que ela já fez aqui, o macarrão, a carne moída. Meu marido, nossa... Você chamou o moço para vir almoçar aqui, mas não tem nada de bom, não tem churrasquinho, nada. Churrasquinho até a semana passada. Daí cada um compra um pouquinho. Marquinhos, né? Nós somos simples. Aí eu falei, ah, eu tenho peixinho temperado na geladeira, meu marido dela adora, né? E aí eu falei, ah, então vou fazer peixinho e filézinho de frango na milanesa. Muito bom. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Molho de carne. Olha que delícia. Eu não vou comer, não, porque tá com medo da minha boca. Aqui, macarrão, que vai pôr o molho. Que delícia. Ah, e ali tem filézinho de frango no forno. Olha lá. Filé de frango. E o peixinho? É, mas é filé também. Ah, que ela tira. Tilápia? O que é? E aqui? Ó, aqui é o arroz. Gente, isso, fala que isso não é um banquete. Precisa da coisa mais gostosa que essa? Verdade. Comidinha simples. Mas bem aprazível, né? É. O Cícero vai amar, ele também ama o peixe. Eu tenho a dúvida aqui, essa é um pitinho. Ai, senhor. Olha, e a prosa aqui tá boa. Tá. Ó. Bastante. Vim trazer um lambarizinho pra você provar. Ele chegou de novo, né? Ó. Olha aí, gente, ó. Comeu um lambarizinho aqui. No capricho ainda, hein? Aqui é tá enchendo seu... a boca d'água, né? É, lógico. Aí, rapaz. Tem lambarizinho e filézinho de tilápia. Ela falou, pode levar. Mas... Ó, o cachorrinho. Aí, falei, mas, assim, aí... A comidinha aqui da Helena. Ó, lagou as panelas aqui. A comida dela. Vai, Helena. Olha, cuidado, senão você cai do cavalo. Eita, que cavalo bravo. Tá bom. Cavalo bravo, vai, Helena. Vamos lá, Helena, lavar as mãos para comer? Eita, que cavalo bravo. Quietou o cavalo? Aí também tem outro. Gente, agora o almoço já está servido. Olha aqui, que delícia de almoço. É três tipos de peixe aqui? Ah, não, é frango ali. É. Filé de frango. É, pessoal, aí, ó, pra vocês ficarem com a boca cheia d'água, viu? Filé de comidinha de pobre, viu, Cícero? Maionese. Não tem nada. Olha a coca aqui. Eu sempre falo. Tem um suquinho de laranja. Salada de batata. Macarrão. Eu sempre falo que isso aqui, ó. Eu conheço. Eu falo. É. Eu conheci.
pessoa olha e não pode comer. A maior riqueza, é a saúde que a gente tem para poder comer o que Deus nos preparou. Você aqui não estava falando, tem um amigo aí. Oh, meu Deus! Meu cara. Peixe. Eu não estava olhando seu peixe. Eu acho que alguém está querendo ver. Tá vendo? Peixe. É só um aqui, é só onça. Helena! Cadê a Helena? Onde ela foi? Minha irmã, eu conheci um rapaz. Hoje nem vi. Ah, ela ali, ó. Ó, estamos aqui com a dona. Como que a senhora chama? Nica. Dona Nica. E ela tá fazendo uma colheita De rabanete. Olha que linda a colheita dela, gente. Só um mês que tá plantado. Meu Deus, tá lindo mesmo. Olha lá, gente. É a cebola. Ó. Oi? Cebolão, hein? O alho. Ah, tá aí atrás o alho. Olha aqui os alhos. Uhum. Tendo um pedaço tão pequeno e uma horta tão bonita. Olha que belezinha, né? Não precisa de... É um negócio, quem planta colhe, né? Colhe, é. Quem planta colhe. Isso mesmo. Nossa, eu gosto disso aqui. Eu quero arrancar para mim plantar mais. Sim. Já passo lá, compro as mudas e já planto aqui. Meu esposo que gosta de rabanete. Ele é ardidinho, né? É. Aí a senhora vende? Não. É só pro gasto, porque é pouca coisa, né? Ah, sim. Tem pouca coisa aqui plantada. Entendi. Aí eu tô com calor no sol e frio na sombra. Aí gente tá com medo, dá uma olhada aqui. Boa tarde, tudo bom? Aqui. Olha. Ele vai crescendo tanto que ele racha. É. Vou tirar para plantar outro. Muito bom, viu? Parabéns pela horta. Então, graças ao meus inquilinos aí, né? Eles cuidam para mim. Molha. Aí eles molham para mim. É, fez num lugar bom, que daqui dá para molhar, né? Eles, nossa, eu fiz um portãozinho no fundo ali para eles, dentro aqui dentro. Ah, entendi. Aqui é passo livre para eles. Entendi. Pode entrar aqui a hora que eles quiserem. A cebolinha tá bonita, né, dona Nica? É, o meu sobrinho falou assim, tia, aqui não dá um pouco dessa cebola aqui pra mim, que eu nunca comi. É cebolão, dá pra fazer salada, não dá? Eu vou dar pra você, falei pra ele. Diz que nunca comeu? É, seu sobrinho? Olha. Tá linda. Olha o rabanete. Meu filho adora rabanete. Vê? Isso que eu falei pro Júlio. Ele adora. Falei, cata porque o dele é da idade do meu aqui. É, então. A minha morreu tudo. Olha, olha que lindo. Eu vou passar para trazer mais. Que lindo, né? É mais novo do que o dos seis. Tem eu nunca. Acho que sim. É, ué. Linda horta, viu? Deus abençoe a sua horta. E as suas mãos também. As mãos minhas da vizinha. E, da, e das... Para mim não é vizinha. E deles aqui, né? Que ajuda a molhar. É. Né, Cecília? Oi? Você não é minha inquilina, você é minha vizinha. É. É mais que uma inquilina, né? Uma amiga, né? Amiga. Amiga. Isso nossa, mesmo. Nós se tornamos amigas. Parece que nós já conhecemos. É, parece que a gente já conhece há tanto tempo. É. Que quando... coisa, né? Tem pessoas que é assim, né? A gente conhece. Quando nós passou assim a interessar na casa e em contato com ela, parecia que nós já era conhecida há mil anos. Mudou aqui em dezembro. Em dezembro mudou aqui, a gente já tem uma amizadona, graças a Deus, né? Parece que é de anos, né? É isso que eu falei pra ela outro dia. Parece que faz tanto tempo que eu conheço ela. É interessante, essas coisas já aconteceu comigo. É. Isso, de conhecer uma pessoa e falar, nossa, parece que a gente já se conhece tantos anos. Que coisa. Né? Uma bênção, né? É. Deus escolhe as pessoas certas. Você viu o alfacinho que vocês... Como diz, a gente pode não prestar, mas Deus põe boas pessoas na vida da gente. Na vida Mas a gente presta, sim. É. Cachorro querendo pegar o drone. Cuidado! Se ela der um pulo lá, derruba ele.
ele tem duas coisas que eu posso colocar aqui. Eu posso desviar dos objetos e posso parar antes de chegar no objeto. Ele vai, quando ele detecta, ele para. Nossa, cara, a última vez que eu vi, eu paguei nele 8,5, porque eu comprei ele usado, e a mulher que dele dá bonito. Mas ele tava no Brasil, tava 12. Olha que lindo esse bicho, né? Lá no caso de gravar uma coisa lá, uma hora dessa sempre 20-30 passando. Não tô vendo? Passando lá embaixo na rua, lá na estrada, lá um cachorro que gosta de caçar, ó, perdigueira. Havaíra. Cachorro caçador de capivara. Se é que ele caça, que não tá podendo caçar mais. Eu tava conversando com a Madalena aqui sobre essa lixia. E eu disse assim para ela, bem, eu tenho observado que no Brasil, bom, no Brasil não, né? Na nossa região aqui, a lixia dessa ferrugem. Eu não sei o que acontece, os pés de lixia ficam tão bonitos. Fica tão lindo, mas... E depois dessa ferrugem, os frutos quando vem, não consegue vingar. Se eu for um dia plantar, eu tenho que pesquisar bem para saber o caminho a seguir. Que coisa, né? Olha lá o seu Góis colhendo umas verduras pra gente. Simplesmente sentindo o coração de fazer isso, nós não pedimos. Mas agradecemos pelo prazer de poder nos alimentar com o produto que ele planta e colhe. E olha que coisa mais linda. Pica-pau de cabeça vermelha, que bonito, ó. Olha lá. Vai, rapaz, dá um show pra nós aí. Ele vai bater. Filmou ele batendo? Filmei, eu tô desconfiado que ele gosta de escola de samba, viu? Eu escutei, conversando com o seu Góis ali, eu escutei algo estranho, eu falei, mas que será que é isso? Eu tô ficando, não, quando eles vêm aqui... E é aquele pica-pau de cabeça vermelha ali. Pela primeira vez estou gravando um pica-pau de cabeça vermelha. Muito bonito, por sinal. Vai, rapaz, faz outra vez que você acabou de fazer. Tá contemplando lá para cima, não sei o que ele tá vendo lá. É porque ele vai dar tudo batido. Olha lá, olha lá. Oh, que coisa bonita. Eu escutei esse barulho e eu não entendi nada. Conversando com o seu Góis, foi que eu fui ver. Ele tá lá em cima ainda paradinho, mas eu vou mostrar uma outra coisa no poste. Que é aquela casa, ou melhor, as duas casinhas de João de Barro lá, ó. Olha lá, ele vai bater de novo. Mas que será? Será que é o barulho? Sei lá o que tem ali. Barulho. As duas casinhas de João de Barro. Parte de baixo virado para um lado, parte de cima quase para o mesmo lado, mas com a diferença. E o poste ali, rapaz, eu fiquei admirado de ver isso agora, hein? Olha lá. Você vê um negócio que tem aqui em casa, você fica doido. É. Tem um sabiá aqui. Ele vai no carro. Sei. E agora deu de vir nessa janela aqui, de manhã. Aqui? É, nessa janela aí. Naquela janela de vidro ali? É, bate assim, igual a gente. Ah, eu acho que ele deve estar brigando com ele mesmo. Vidro lá. Ele vê a própria imagem lá, deve ser macho, né? É. Aí o bicho é terrível. Que coisa, eu já vi isso uma vez, em espelho de carro. É,
Olha lá, vem que ver. Espelho de carro, já vi. Vê o que ele faz. Eu já vi tico-tico. Tico-tico eu vi, eu acho. Não, tico-tico eu não vi não. Eu vi só aquele azulzinho. Como é que chama o sanhaço? Ó o que ele faz. Ah, dá pra ver. Seu Góis, que até ele fez cocô aqui, ó. É. Ó. Tem vezes que ele bate aqui, vai até lá em cima. Ele fez cocô aqui, gente, ó. Ele mesmo arranha. Aí, ó. Ó, ele fica brigando com a imagem dele, não é isso, seu Góis? Tem vezes que ele bate aqui, ó. Tá lá em cima, bate. E vai subindo. É. Olha a outra como é que tá. Mas que coisa, gente, ó. Lava, mas não adianta, ele vem todo brigar. Todo dia daí. Ele vem brigar com ele mesmo, né? Vem. É. Quando é aquela da mulher, os bichos têm. Ota viada. Pois é, gente, nós estamos aqui hoje, Madalena, visitando o seu Góis. Como eu falei para vocês, nós conhecemos, não foi por acaso, eu falei hoje, não foi por acaso. E já conversamos bastante. E ele gosta de uma coisa que eu quase não gosto, aqui, ó. Ó. Eu tava falando para ele que quando chegar o tempo melhor para pescar, que agora dá uns peixinhos também. Quando tiver um tempo melhor para pescar, a gente quer bater umas varinhas, ó. Ai que belezinha. Tilápia, isso aqui, Sérgio. E a tilápia daqui, eu tava falando que chega a dar 3 quilos, né, seu Góis? 3 quilos, 3,5, tem carpa de 9 quilos. Ei, coisa boa. É daquelas que você não pode nem pensar em puxar, né? Não. Deixar ela brigar. Essa varinha que você não tira, Sérgio. É, não, essa não puxa. Fisgou, deixa a pressão aberta, ela vai, cansa. Você vai puxando assim. E aqui tá o lugarzinho que ele mora. Achei interessante que o dia que eu conheci ele, ele tava vendendo verdura. Olha lá, canteiro, tudo, tirei tudo isso. Olha lá, olha lá. O capricho que ele tem, ó. Aí vendeu. Vendeu tudo aquele dia, seu? Vendi. Seu vendeu, né? Olha lá. Tava cheio um dia, no outro vendi tudo. A riqueza de um sítio, de uma chácara, primeiro tá na pessoa que não pode ter preguiça, né? Essa é a verdade. Agora eu vou plantar aqui, senhor. Beterraba. Isso é podre. Ah, já tem uns pezinhos aqui, ó. Você vê a cenoura que deu ali, vou plantar cenoura. E a terra aqui tá bem adubadinha, né? Tá. Isso também fez no capricho uns canteirinhos, né? O Gelo, ele que faz isso aí. Ele gosta? Nossa, que beleza, né? Eu só cuido, planto e cuido dele, ele faz o canteiro, ele ajeita. E olha que belezinha de lugar, ó. Coentro lá no fundo, cebola. Ó, tá vendo? A gente vem para um lugar desse, pessoal, que a gente que mora na cidade, a gente não quer voltar, não. A paz é muito grande. Ó, ali, ó. Tá bonita aquelas ali, hein? Eu tô começando a cabeça, é aquele rabanete. Rabanetão, né? Sim. Olha que beleza de rabanete. Plantei aquelas. Eu gosto daquele negócio. Como é que fala? Aquilo não é pimenta, é? Não, é. Pimenta. Berinjela. Ah, você tá falando da berinjela. Eu tô olhando. A berinjela é aquela ali embaixo, né? Plantei bastante pimenta. Eu vou plantar mais. Berinjela é aquela lá, ó. Eu quero plantar daquela dedo de moço pra fazer no ouvido. Entendeu? Bom, hein? É bom. Quero fazer. Oh, você tem até um feijãozinho ali de corda. É, isso corda. Eu plantei, mas é de corda. Lá no Paraná que isso aí dava muito, né? Feijão de corda lá era, como diz o outro, era mato. Olha o pica-pau lá. É, o pica-pau não parou ainda não, pessoal. O pica-pau tá animado ali ainda. Eita. Olha que couve linda. Olha a folha dessa couve. Olha a folha. Que beleza, ó. Isso aqui eu gosto com laranja. Bater com... Isso aí é repolho, Cícero. Pera aí, isso aqui é repolho? É, vai virar cabeça. Gente, olha a babada. Olha a babada do cara da cidade. É isso aqui que vocês estão ouvindo. Eu não vou nem... Eu não vou nem disfarçar que eu errei, não. Vou publicar desse jeito mesmo. É repolho que tá formando. É. E eu achei que fosse couve. Olha lá. Essa aqui? Aquela ali é couve, né? Essa é a couve manteiga, como é que fala. Ah, e tá. E aquela outra lá também, aquela lá embaixo. Lá. E aquele alface lá é pra tirar semente? Não, lá no... Eu vou jogar fora. Vai jogar fora? É, já passou. Tô pegando outro, eu vou ter outro canteiro. Quando você vai jogar fora, vai... aqui tem porco pra soldar? Ou não come? Não tem. Tem que jogar fora. Não tem nem galinha. Mas não tem porque não quer ou não tem porque não dá para criar? Eu vou fora umas 10, 12 galinhas. E daí, o senhor poderia ter mesmo, se dá o lugarzinho aqui. O lugarzinho aqui, além de ser um lugarzinho pequeno, mas é limpinho,
Dá pra criar, só que onde ela passa ela não deixa nada, né? Mas é isso aí, gente. E Madalena tá lá dentro com a senhora, a esposa dele, conversando, brincando com a menina. A menina já deve dormir já uma hora dessa. Nossa, mas eu vou falar assim, eu tipo da minha mulher? Sim, eu gosto de gente assim. Esse negócio de tá com frescura comigo não ela dá tá, certo. Ela tá ruim pra mulher que trocou a dentadura de semana. Ih! Tá cravando, pô, mas machuca, né? Machuca. E nós estamos aqui conversando, tá ali o pica-pau. É, tá batendo. Tá. Uai, faz tempo que tá aí batendo. Eu escutei aquela hora que nós estávamos falando. Vai, dá um tempo, ele some, põe e volta. Mas que coisa. Agora é marcar um dia pra vocês irem lá em casa almoçar com a gente. A cidade, ela sempre, a cidade não vai mudar, né? Não. A gente tem que chegar lá, tem que almoçar, depois fazer o quê? Sentar no sofá, conversar um pouco, tomar um café. Aqui a gente anda, tem prazer de poder, né? É, eu fui na cidade, fiquei uns anos, uns meses lá, né? Fiquei o quê? 11 meses só. É quem me disse o homem ficar nesse lugar? Vamos pegar, tem que pegar as coisas. Ele não ficou. Aí eu tive que voltar de novo. Ele que achou que eu ficar na cidade, ele estava bom. Ah, mas pra quem gosta de mato, é mato sempre. Eu gosto. Aquele almeirão que tava falando pro seu Gino. Aquele almeirão é gostoso. É aquele que é da sua mãe, sim. Ah, aquele é difícil achar dele, né, Ben? É difícil. Lá no seu... E eu não plantei, eu queria... Lá no seu... Como é que chama lá? No seu Sebastião. Eu queria tanto, ainda falei pra vizinha, né, que a vizinha que tem. Acho que o passarinho trouxe... É, a semente vem voando. É. A semente vem voando. Aham. Dona Cecília, que nós conhecemos. Esposa do seu Antônio Góes. Ali está a filha, colhendo almeirão. Mais uma amizade que Deus nos tem dado na roça. Esse pezinho de flor só tem Só tem essa. Um botãozinho ali. É mesmo.